Olá gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês uma oração proibida de muito poder e mistério do Santo Mago São Cipriano, que devido à minha persistência, fé, confiança e gratidão ao incrível poder de Cipriano, hoje estou colhendo muitos valiosos frutos em minha vida. A notícia boa é que muitas outras pessoas também estão ficando ricas e alcançando grande prosperidade material com esse texto poderoso. Para que funcione 100% em sua vida, você deve crer nessa poderosa magia de luz do Mago Santo São Cipriano, que será liberada em seu favor. Mas somente aqueles de grande fé, perseverança, sinceridade e gratidão irão alcançar a riqueza material, pois nesse momento São Cipriano trabalha na manifestação de milhares de pedidos iguais ao seu. Então é justo que ele possa dar preferência para aqueles que depositam mais fé, perseverança e gratidão em suas orações. Meus amigos, eu mesmo sou a prova de que esse texto é muito poderoso, mas devo informar que não foi fácil conseguir, pois entrei em uma forte campanha de oração, sempre com a vibração muito elevada, usando todos os meus conhecimentos, com muita fé, devoção, gratidão e principalmente sem nunca pensar em desistir. Por isso, além de tudo, você deve correr atrás de seu desejo sem duvidar nem por um segundo que a força e a magia de São Cipriano já está trabalhando na manifestação de sua riqueza material e estará com você em todo o caminho. Seja persistente, pois vai parecer que é um teste de resistência de sua fé, e justamente quando você está com vontade de desistir, é que deve seguir em frente, e se seguir, tenha a certeza que sua recompensa estará logo adiante. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, eu peço que me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal para ter benefícios exclusivos, adquirir nossos livros digitais de São Cipriano ou ainda doar qualquer valor através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. E desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, com muita fé e confiança, com a vibração muito elevada, eu peço que você relaxe a sua mente, sem pressa. Eu peço que você esqueça um pouco de tudo lá fora e se concentre somente nessa oração. Com os pensamentos calmos, respire fundo algumas vezes. E quando se sentir pronto, pode iniciar a oração.
abençoado seja o teu grande poder, Mago Cipriano, que venceu o demônio para servir a Deus, ganhando assim a permissão divina para usar tua mágica em favor de seus devotos necessitados. Por isso, venho clamar a ti hoje que me ajude e me oriente para que essa angústia e essa escuridão tenham um fim imediato. Tu que és a força eminente dos céus, comandante dos exércitos encantados, temente a Deus, que é nosso Senhor, Rei dos Reis, soberano, venho te pedir hoje, com fé, confiança e esperança, que possas vir em meu auxílio imediato. Usar teu pentagrama sagrado para ativar forte sortilégio financeiro sobre minha vida. E pelo teu poder, que eu possa cortejar a magia dos cinco elementos e que assim eu abençoe a terra, que me traz estabilidade material, patrimônios firmes como a rocha e sabedoria financeira. Abençoada também seja a água, que me traz equilíbrio emocional e é a fonte de toda a vida na terra. Abençoado seja o ar, para que me traga raciocínio lógico, discernimento e sabedoria nas decisões que devo tomar. Abençoado também seja o fogo, para transmutar tudo negativo em minha vida e transformar as cinzas, todo o mal, para que o bem possa renascer belo e esplêndido para sempre. Que a minha vida antiga se vá imediatamente, que a escassez, a pobreza e falta de dinheiro se afastem de mim agora e que comece um tempo em que eu possa crescer e prosperar por toda a terra, até que seja impossível o dinheiro me faltar outra vez. Em nenhuma hipótese o dinheiro vai me faltar, nem de dia e nem de noite, para sempre. Poderoso Mago Santo, São Cipriano, te peço que me oriente no caminho, tanto de dia quanto de noite, por onde eu andar. Me proteja de qualquer inimigo e de qualquer mal visível ou invisível, e não deixe de me avisar de qualquer coisa maléfica e nefasta que possa vir a me prejudicar. Abençoado seja o seu poder, em nome de quem tem fé. Abençoado seja todas as graças que estou recebendo de ti. E te peço, em nome de Deus, que não me deixe desamparado jamais, e que seja o meu escudo de proteção em todos os momentos de minha jornada terrena, para que eu possa reluzir e brilhar. Com a tua força eminente, liberada através de teu pentagrama de poder, eu recebo a luz, a magia e a energia dos elementos da natureza. E com a bênção e permissão de nosso Senhor, que é o Criador, estarei confiante na estrada, na certeza que meu pedido será realizado e que o dinheiro vai entrar na minha vida para nunca mais sair. Meu Santo Mago, meu Guardião, obrigado por tudo.